As empresas Urban e Epo eram as responsáveis pela coleta de lixo mecanizada e por containers. As duas são investigadas pela participação no esquema de desvio de verba pública, coordenado pelo prefeito Mick Breyer. A Urban e a Epo foram afastadas. Com isso, o serviço de limpeza da cidade ficou prejudicado. Com a saída de Breyer, após a operação do Ministério Público, o vice-prefeito assumiu o cargo por 180 dias. Ele garante que já tomou medidas de urgência para que a situação se normalize. Estamos chamando aí a segunda colocada no edital para que, se fizer o mesmo preço da vencedora, o serviço não sofra paralisação. Ontem recolheram normal, a partir de hoje que estão paralisados, né? Creio que segunda-feira ou terça esteja normalizado. Esse é o primeiro ponto. Não dando certo isso, a gente tem a alternativa B, que é requisitar os equipamentos das empresas que estavam trabalhando. Isso, por força legal, a gente pode fazer e a gente vai fazer se for necessário. A investigação apontou que os desvios começaram em 2017 e seguiram até este ano. Um prejuízo milionário para os cofres públicos. Segundo o MP, 45% dos valores dos contratos superfaturados voltavam para as mãos de Mick Breyer e dos outros envolvidos. Para a Record TV, o prefeito em exercício garantiu que não tinha ideia do que estava acontecendo. A gente foi pego de surpresa, né, nesse episódio. Mas a gente sabia que tinha uma investigação em andamento, mas as conversas que a gente tinha com o prefeito é de inocência e ele afirma isso até hoje. Tá? Então, o nosso papel aqui não é acusar nem condenar. Nosso papel aqui é servir a comunidade daqui para frente. O restante a justiça está fazendo, deve fazer a sua parte. A gente vai fazer de tudo para colaborar com as investigações para que possa, o mais rápido possível, isso ser esclarecido. Né? Na operação realizada pelo MP, documentos e aparelhos eletrônicos, incluindo o celular de Mick Breyer, foram apreendidos. Ele se manifestou nas redes sociais, alegando ser vítima de denúncias falsas. Breyer disse ainda que vai provar a inocência. Para o Procurador-Geral de Justiça do Rio Grande do Sul, não há dúvidas do envolvimento do prefeito. As provas levam diretamente à participação dele. Elas não são indiciárias, elas são participação direta, efetiva, inclusive no recebimento de valor.